lembrando muito a camisa do tradicional Bangu do Rio de Janeiro. A bola vai rolar e você vai curtir todas as emoções aqui na Jundi Rádio com a equipe Inovação, a voz do Esporte de aí. Vai, espécie saída de bola pertencendo para o Esporte. Atenção, o árbitro vai para autorização. Não temos escalações. Vamos ver se, alguém que pega aqui para a gente depois traz aqui para a gente. Não, não estamos na posição de reportagem aqui. E a bola vai rolar e você vai curtir as emoções a partir de agora. Atenção, vai autorizar o árbitro. E começa às 10 horas e 27 minutos. Começa o jogo. A grande final, pequeno público aqui, de graça aqui, mas isso foi... Olha a equipe do Alameda, recuperou a bola, vai pra frente, atenção sobre o Olivia, a equipe do... Aqui, pediu falta, não marcou, não marcado, também rachando que não foi. Bola pra frente, a bola indo pra frente, lá vai a equipe do Esporte. A equipe do Esporte vai para ataque aqui, vai para a equipe do Esporte tentando jogar, ele vai jogar aqui no jogo de fundo ali, no jogo do Morrinho, do Jaime Sintra, atacando para o jogo do ataque do Morrinho, enquanto a equipe do Alameda ataca para o outro lado. Para você aqui na Jundi Rádio, orgulho de ser juniense, equipe Inovação, a voz do Esporte aí, transmitindo as emoções do Esporte ao vivo para você. Vai para frente, sobrou, leva para a equipe do Esporte, atenção, tocou, vai para frente, direto, tirou para fora, chutou muito mal, a bola vai pela linha de fundo em apenas tiro de meta, favorecendo o goleirão lá da equipe do Alamedas, 0-0 para cá, lembrando que não temos os jogadores... Lembrando que não temos os jogadores, não conseguimos pegar a escalação lá embaixo, porque atrasou tudo aqui em virtude de problemas da organização aqui, que não disse que estava tudo certinho, não cedeu cabine para a gente vai aqui na posição, numa posição diferente aqui para vocês, vamos tentando fazer o jogo aqui para você na Jundi Rádio, orgulho de ser juniense, equipe Inovação, a voz do Esporte. Atenção, vai a equipe do Alameda indo para o ataque. Alameda jogando de camisa listrada vermelha e branca, calções vermelhos e meias brancas. Lá vai a equipe do Alameda, levantamento para a cabeça, cabeça na bola, levantamento. Sobrou, alivia a zaga, sobrou para a equipe, voltou para o rebote, aliviou, sobrou para a equipe do Alameda, chutou, tentou, alivia a defensiva do Esporte. Mas sobrou novamente para a equipe do Alameda, o gramado é bom. E a molecada vai jogar, parece que jogar com vontade, até que jogar no Jaime Sintra, o campo é muito bom. Para você, o gramado está em excelentes condições. O Paulista que venceu ontem, novamente 3-2 sobre a equipe do Rio Branco. E o Jailson voltou a fazer gol, e dessa vez 2 gols. E a torcida vai vibrando, você vai conferindo aqui na Jundi Rádio, orgulho de ser jundiaense com a equipe Inovação, a voz do Esporte de aí. Lembrando que o Amador volta no próximo domingo direto do Nascimento. Vamos conferir o jogo para você a partir das 10 horas. Aqui dominou, aliviou a zaga para você com 3 minutos de jogo na etapa inicial de partida. Vai para a cobrança, levantamento sobrou para a equipe do... Logo a equipe do Alamedas recupera a bola, atenção, vai para o contra-ataque, mas a bola acabou saindo... Sai pela linha lateral, lateral, bola favorecendo a equipe do Esporte Sorocabana. Na marca de 3 minutos e meio do primeiro tempo, o placar continua tudo como começou, ninguém é de ninguém, 0-0, a gente não está conseguindo fazer aqui, estamos fazendo um trabalho aqui esforçado, sem escalações das equipes, mas mesmo assim a gente vai fazendo para trazer o melhor do Esporte para você, como prometido. Vai para a cobrança, a equipe do Alamedas chegando a bola para você. Aqui a gente não estranha esse barulhinho aqui, né, dos pombos, que tem muitos pombos aqui na área que estamos, na área de reportagem. Aqui foi marcada a falta, tá certo, arbitragem, marcada a falta. Ninguém reclama para você, estamos com 4 minutos de jogo. Etapa inicial de partida final do Campeonato Amador Sub-20, promovido pela Liga Jundiaense de Futebol. Domina a bola para a equipe do Alamedas, o Alamedas vai para frente. Aqui recupera, jogando agora boa bola para a equipe do Esporte, não recuperou, vai para frente, atenção. Contra-ataque perigoso, lá vai a equipe do Esporte, levantamento para fácil. Aí o goleiro defendeu, soltou, mas ficou com ela com tranquilidade o goleirão da equipe do Alamedas.